ali, ó. Na região quadrada. Deixa eu ver uma coisa aqui. Turn on voice chat. Turn on voice chat. Please turn on the voice chat. Surpresa comigo mesmo, né? Eu devo botar um pisco na luz. É o fim da vida. Ah, principalmente o Bruno também. Eu tenho que usar que nem lá. Que medo. Como que eu sou péssimo.
Ixi, Maria, vou morrer. Ai, tá tão feliz. Meu filho.